explosão de qualidade. Tudo em celulares, tudo em eletrônicos, maior variedade. Explosão. Informática, acessórios em geral. Explosão, atendimento especial. Olha Explosão, é sua loja, é a melhor opção. Tem o menor preço pra sua satisfação. Toda qualidade tem na Explosão. Explosão, uma loja completa onde você encontra de tudo em celulares, eletrônicos, informática e acessórios em geral. A Explosão tem sempre a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Explosão, qualidade com menor preço. Praça do Mercado número 10, ao lado do Supermercado Ferreirão. Telefone 3431-3801. Explosão. A loja Érica é sua cara. Tem qualidade, tem variedade. Érica tem pra você super novidades. Se você procura moda da estação, a última moda, melhor opção. Loja Érica tem a melhor condição. Repara e compara que a Érica tem a sua cara. Érica, uma loja completa onde você encontra o que há de melhor em maquiagens, bijuterias, bolsas, óculos e acessórios em geral. A loja Érica tem sempre os menores preços, produtos de qualidade e melhor atendimento da cidade. Érica, uma loja para quem tem bom gosto, estilo e elegância. Praça do Mercado 123, Centro, em frente ao Mercadão do Real, em Poções. WhatsApp 981080519. Salão Realce, de Pedro do Céu. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro do Céu e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos. Atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. E seu filho. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado. Confira as promoções por tempo limitado. Açúcar Vale Bahia 2,75. Arroz Safra 4,98. Óleo Granol Lata 9,50. Lava-louça Espumil 1,25. Sabonete Marã 90 centavos. Sabão Ala 3,65. Papel higiênico novo 1,99. Papel higiênico Olé com 12 9,90. Panetone caixa 400 gramas 9,90. Leite Ninho 800 gramas 26,90. Leite condensado Marajoara 5,20. Café toda hora 2,80. Macarrão instantâneo Yoli 85 centavos. Flocão Confiança 1,55. Refrigerante Indaiá Fardo 17,50. Venha conferir os melhores preços no atacado e fazer o cartão da loja. Aproveite promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados. Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. Trio CJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. Trio CJ.net, a sua melhor opção em Poções.
Atenção, vende-se uma casa na Avenida João Gonçalves da Costa, número 1025. Interessados, procurar Roberto ou ligar para 77-981-48-7091. É uma casa com 2 quartos, 3 salas, 2 banheiros, cozinha e saída para frente e fundo. Mais informações, procurar Roberto no endereço Avenida João Gonçalves da Costa, 1025, ou ligar para 77-981-48-7091. Rádio CJ.net. Rural em cima da notícia. Oferecimento: TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. 3 novas opções em poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em poções. Direto da redação, CJ.net Notícias. Oferecimento, TrioCJ.net, blog, web rádio e carro de som. Carlito Júnior. Olá, meus amigos e minhas amigas, muito bom dia. Estou chegando para apresentar mais um programa Rural em Cima da Notícia. Aqui na sua web rádio CJ.net, a Cacholinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio rural FM.net, amiga do homem do campo, parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos de Caetanos, Cansanção. Vamos juntos em mais um programa Rural em Cima da Notícia. É o último da semana, né? Hoje é sexta-feira, 18 de dezembro de 2020, 7 horas e 7 minutos agora. Em Poções da Bahia, 7 e 7. Muito bom dia a você dos povoados, das fazendas, dos sítios, das cidades vizinhas onde chega o nosso som. Muito bom dia a você de Poções, da Bahia, do Brasil e do mundo, ouvindo a gente via internet. Muito bom dia, uma ótima sexta-feira. Obrigado a todos pela sintonia e desejar um bom fim de semana. É, o meu bom dia a você onde quer que se encontre ouvindo a gente. Lembrando que estamos ao vivo via web rádios ruralfm.net, que você encontra nos aplicativos Rádios Net, CX Rádio e Rádios Cast. Estamos ao vivo também na web rádio cj.net, a Caçulinha de Poções, Caçulinha de Poções em web rádio, também nos aplicativos Rádios Net, Rádios Cast, CX Rádio e também no nosso próprio aplicativo, que você pode baixar lá no Play Store, procura lá webradiocj.net e você vai encontrar também. Estamos ao vivo agora também no Facebook Carlito Locutor, na minha página, e aliás, Carlito Locutor no meu perfil, e também na página Bela Vista Carro de Som. Então são várias opções aí para você nos ouvir todas via internet. Acesse e ouça. Para participar é no zap 981357220, 981357220. Ou aí no Facebook, na página ou no perfil, pode deixar aí o seu recado, como o seu Devaldo Figueiredo aqui já mandou um bom dia. Seu Devaldo Figueiredo manda bom dia sempre, bom dia. Poções, bom dia. Carlito Júnior, bom dia, seu Devaldo Figueiredo, obrigado pela sintonia. O Murilo Máximo também já mandou seu bom dia aqui, valeu Murilo, bom dia. Obrigado pela sintonia, vão curtindo e compartilhando a gente aí, sempre no Facebook. Muito bem, 7 horas 9 minutos, agora 7 e 9. Vamos conferir então o que será destaque no programa de hoje. Olha, casos ativos da Covid-19 na Bahia sobem pelo segundo dia consecutivo, aponta a CESAB. Conselho Técnico define data do início do Campeonato Baiano 2021. Governo destina 20 bilhões de reais para vacinação da população contra a Covid-19.
Natural de Caculé, enfermeiro que mora nos Estados Unidos, recebe vacina contra Covid-19. Vitória da Conquista, PRTB, pode perder único vereador eleito por suspeita de candidaturas laranjas. Auxílio emergencial eleva a inflação dos mais pobres, diz Banco Central. Você confere também aqui em Poções, cavalo é guinchado por veículo e caso repercute em redes sociais. Inclusive, esse é o comentário do seu Devaldo Figueiredo. Daqui a pouquinho repercutiu não só aqui em Poções, também Vitória da Conquista e blogs também em Salvador. Um outro acontecimento aqui em Poções que entristeceu a cidade foi o falecimento da senhora Solange Magalhães, vítima de Covid-19, infelizmente. Lewandowski desbanca Messi e Cristiano Ronaldo e ganha prêmio de melhor do mundo. Essas e outras você confere agora no Rural em Cima da Notícia, que está no ar. O oferecimento é do trio CJ.net, web rádio, blog e carro de som. 7:11 agora em Poções da Bahia. Você confere 7:11, esse é o Rural em Cima da Notícia. Web Rádio CJ.net, a gasolina de Poções em web rádio. Em conexão com ela, Web Rádio Rural, a amiga do homem do campo. E a apresentação é deles, Carlito Júnior e também Adevaldo Figueiredo. Tamo juntos, porém eu na minha residência e o Adevaldo na dele, né? Eu aqui no bairro Bela Vista e o seu Devaldo Figueiredo lá no bairro Primavera. Porém juntos aqui no Rural em Cima da Notícia, ao vivo sempre de segunda a sexta, das 7 às 8 da manhã. Eu ao vivo aqui, né? E seu Devaldo Figueiredo daqui a pouquinho entra ao vivo também pelo Face, pelo WhatsApp, daqui a pouquinho. É só ficar ligado, 7:12 em Poções da Bahia, 7:12. Trazendo então a primeira informação, casos ativos da Covid-19 na Bahia sobem pelo segundo dia consecutivo, aponta CESAB. Inclusive tem essa informação em áudio e você confere agora às 7:12. Casos ativos da Covid-19 na Bahia sobem pelo segundo dia consecutivo, aponta CESAB. Os casos ativos da Covid-19 subiram pelo segundo dia consecutivo na Bahia, segundo o boletim epidemiológico publicado pela Secretaria Estadual da Saúde, CESAB, no fim da tarde desta quinta-feira, dia 17. Depois de crescer de 11.302 na terça-feira para 11.859 na quarta, agora o número de contaminados pulou para 12.719 no estado. Os 10 municípios baianos com mais casos ativos são Salvador, com 1.876, Vitória da Conquista, 484, Feira de Santana, 264, Itabuna, 264, Ilhéus, 248, Seabra, 190, Jacobina, 165, Jequié, 152, Santo Antônio de Jesus, 149 e Irecê, 146. Com 4.920 novos casos e 29 mortes em decorrência da Covid-19 nas últimas 24 horas, a Bahia chegou a 461.026 casos confirmados e 8.720 óbitos desde o início da pandemia, que teve seu primeiro registro no estado no dia 6 de março, em Feira de Santana. A taxa de ocupação em leitos de terapia intensiva reservados para o tratamento de adultos com Covid-19, por outro lado, teve redução na Bahia, de 80% para 77%, segundo os dados da CESAB. A região sul, que inclui os municípios de Ilhéus, Itabuna e Jequié, tem 83% de vagas ocupadas, sendo a localidade do estado com pior situação. O centro-leste, 80%, onde se destaca a Feira de Santana. O extremo sul, 80%, onde fica Eunápolis, Porto Seguro e Teixeira de Freitas. E o leste, 79%, com leitos concentrados na região metropolitana de Salvador, também puxam a média estadual para cima. Carlito Júnior. Muito bem, estamos de volta. A hora certa são 7:14 em Poções da Bahia. Bom dia, 7:14, Céu Rural em Cima da Notícia. Aqui na sua web rádio CJ.net, a caçulinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do homem do campo. Deixa eu agradecer aqui o seu Devaldo Figueiredo, já participou, Murilo Máximo também.
Pecília Silva também sempre que pode estar ligada. Meu amigo Ivan Silva também sempre que pode estar ligado. Valeu, gente. Vão curtindo e compartilhando a gente aí no Facebook. 7 horas 15 minutos, agora 7h15. Já você confere aqui. Conselho Técnico define data do início do Campeonato Baiano 2021. E também governo destina 20 bilhões de reais para vacinação da população contra a Covid-19. Os detalhes já, após o intervalo que vem aí. A hora certa, 7 horas 15 minutos. Bom dia, 7h15. CJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. Trio CJ.net, a sua melhor opção em Poções. Na Explosão tem qualidade, tudo em celulares, tudo em eletrônicos, maior variedade. Explosão. Informática, acessórios em geral. Explosão, atendimento especial. Olha a Explosão. É sua loja, é a melhor opção. Tem o menor preço pra sua satisfação. Toda qualidade tem na Explosão. Explosão, uma loja completa onde você encontra de tudo em celulares, eletrônicos, informática e acessórios em geral. A Explosão tem sempre a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Explosão, qualidade com menor preço. Praça do Mercado número 10, ao lado do Supermercado Ferreirão. Telefone 3431-3801. Explosão. A loja Érica é sua cara, tem qualidade, tem variedade. Érica tem pra você super novidades. Se você procura moda da estação, a última moda, melhor opção. Loja Érica tem a melhor condição. Repara e compara que a Érica tem a sua cara. Érica, uma loja completa onde você encontra o que há de melhor em maquiagens, bijuterias, bolsas, óculos e acessórios em geral. A loja Érica tem sempre os menores preços, produtos de qualidade e melhor atendimento da cidade. Érica, uma loja para quem tem bom gosto, estilo e elegância. Praça do Mercado 123, Centro, em frente ao Mercadão do Real, em Poções. WhatsApp 981080519. Atenção, vende-se uma casa na Avenida João Gonçalves da Costa, número 1025. Interessados, procurar Roberto ou ligar para 77-981-48-7091. É uma casa com 2 quartos, 3 salas, 2 banheiros, cozinha e saída para frente e fundo. Mais informações, procurar Roberto no endereço Avenida João Gonçalves da Costa, 1025, ou ligar para 77-981-48-7091. Meu Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Açúcar Vale Bahia, R$2,75. Arroz Safra, R$4,98. Óleo Granol Lata, R$9,50. Lava-louça Espumil, R$1,25. Sabonete Marã, R$0,90. Sabão Ala, R$3,65. Papel higiênico novo, R$1,99. Papel higiênico Olé com 12, R$9,90. Panetone Caixa, 400 gramas, R$9,90. Leite Ninho, 800 gramas, R$26,90. Leite condensado Marajoara, 5,20. Café toda hora, 2,80. Macarrão instantâneo Yoli, 85 centavos. Flocão Confiança, 1,55. Refrigerante Indaiá, Fardo, 17,50. Venha conferir os melhores preços no atacado e fazer o cartão da loja. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! Atenção, atenção! Mensagem importante! Todos contra o coronavírus! Todos contra o coronavírus. Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Fique nela o maior tempo possível. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso.
coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação. Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Use o antebraço ao tossir ou espirrar. Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio Webrádio CJ.net e Webrádio Rural FM.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você, com você, com você. Rádio CJ.net. Atenção, vende-se um sobrado no Alto do Recreio, Rua Antoniel Monteiro Costa, número 309. Casa de baixo toda pronta, casa de cima só faltando acabamento por dentro. Casa com 5 cômodos, sendo 3 dormitórios, uma sala, uma cozinha, 2 banheiros, 2 áreas de serviço, uma garagem para 3 carros e quintal, medindo 250 metros toda a área. Sendo 10 por 25. Interessados em comprar, devem procurar o senhor José ou ligar 77 98883 3565, 77 98883 3565. Rural em cima da notícia. Oferecimento TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Muito bem, estamos de volta, a hora certa, são 7 horas 22 minutos em Poções da Bahia. Bom dia, 7h22, esse é o Rural em cima da notícia aqui na sua web rádio cj.net, a caixolinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do homem do campo. Olha, repetindo aqui o aviso do irmão Gilberto, desde a semana passada, né, que estamos anunciando aqui, ele não encontrou ainda os seus documentos, tá? O irmão Gilberto Campos Silva, ele perdeu no centro de Poções a sua carteira de trabalho. Pede a quem encontrar, entre em contato com ele para devolver. No telefone 77-98809-0391. 98809-0391, se você encontrou os documentos do irmão Gilberto Campos Silva, é o WhatsApp também. 7 horas 23 minutos, agora em Poções da Bahia, 7h23. Sequência do Rural em cima da notícia. A informação agora é a seguinte: o Conselho Técnico define data do início do Campeonato Baiano 2021. O Campeonato Baiano de 2021 já tem data, né? Já tem data definida. A bola vai rolar no estadual a partir do dia 21 de fevereiro. O martelo foi batido nesta quinta-feira, dia 17, portanto ontem. Em um conselho técnico realizado na sede da Federação Baiana de Futebol, FBF. O regulamento permanece o mesmo do ano passado. O estadual do próximo ano terá sua primeira fase disputada no sistema de pontos corridos, com todas as equipes se enfrentando em turno único. Os 4 primeiros vão às semifinais e o lanterna é rebaixado. Nas semifinais e na final, jogos de ida e volta, com a decisão na casa da equipe com melhor campanha. A FBF, Federação Baiana de Futebol, sugeriu o rebaixamento para 2 equipes, mas a proposta foi rejeitada pelos clubes por 7-3. Apenas Bahia, Vitória e o Nirbe votaram favorável. O Baianão 2020 conta com 10 clubes: Bahia, Vitória, Jacuipense, Atlético de Lagoinhas, Juazeirense, Vitória da Conquista, Bahia de Feira, Fluminense de Feira,
Doce Mel e o recém-promovido Unirb, que tem sede em Alagoinhas também. 7 horas e 25 minutos em Poções da Bahia, 7h25. Olha, governo destina 20 bilhões de reais para vacinação da população contra a Covid-19. Tenho essa informação em áudio e você confere agora às 7 horas e 25 minutos, 7h25. Conferindo 7h25. Governo destina 20 bilhões de reais para vacinação da população contra a Covid-19. O presidente Jair Bolsonaro assinou nesta quinta-feira, dia 17, uma medida provisória que abre crédito extraordinário de 20 bilhões de reais em favor do Ministério da Saúde para vacinação da população contra a Covid-19. O ato ocorreu durante a cerimônia de posse do novo ministro do Turismo, Gilson Machado, no Palácio do Planalto. Tão logo tenhamos uma vacina certificada pela Anvisa, Agência Nacional de Vigilância Sanitária, ela estará à disposição de todos no Brasil, de forma gratuita e voluntária, disse Bolsonaro. A medida provisória deve ser publicada ainda nesta quinta-feira em edição extra do Diário Oficial da União. Em nota, a Secretaria-Geral da Presidência explicou que o valor cobrirá as despesas com a compra das doses de vacina, seringas, agulhas, logística, comunicação e todas as despesas que sejam necessárias para vacinar a população. O montante, ainda segundo a pasta, não é destinado a nenhuma vacina específica e poderá ser utilizado conforme o planejamento e as necessidades do Ministério da Saúde. A medida permitirá que as autoridades de saúde brasileira fiquem em condições de adquirir as primeiras vacinas que tenham o seu uso autorizado pela Agência Nacional de Vigilância Sanitária, Anvisa, e que apresentem possibilidade de rápida disponibilização à população brasileira, diz a nota. De acordo com o governo federal, o valor será financiado com o uso de superávit financeiro de exercícios anteriores e, como se trata de um crédito extraordinário, ele não depende da aprovação da Lei Orçamentária de 2021. Embora a medida em tela seja enviada ao Legislativo para posterior confirmação, os recursos já ficarão disponíveis imediatamente e poderão ser utilizados desde já pelo Ministério da Saúde. A medida é mais uma das ações empreendidas pelo governo federal, visando diminuir os graves impactos econômicos pela pandemia do Covid-19, explicou a secretária-geral. De acordo com o Plano Nacional de Operacionalização da Vacina contra a Covid-19, apresentado esta semana pelo Ministério da Saúde, o governo federal já disponibilizou 1,9 bilhão de reais de emenda tecnológica associada à aquisição de 100,4 milhões de doses de vacina pela AstraZeneca, Fiocruz, e 2,5 bilhões de reais para adesão ao consórcio COVAX Facility, associado à aquisição de 42 milhões de doses de vacinas. Além disso, há outros 177,6 milhões de reais para custeio e investimento na rede de frio, na modernização dos centros de referência para imunobiológicos especiais, CRIES, no fortalecimento e ampliação da vigilância de síndromes respiratórias. Também outros 62 milhões de reais foram investidos para aquisição de mais 300 milhões de seringas e agulhas. As informações são da Agência Brasil. Muito bem, estamos de volta. Hora certa, 7 horas 29 minutos, ao vivo 7h29. Esse é o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio CJ.net, a caixolinha de poções em web rádio, conexão com a web rádio Rural FM.net, amiga do homem do campo, parceria com a TVI, TV Imagem, Caetanos e Caetanos Cansanção. 7h29, então tá aí, governo destinou 20 bilhões de reais para vacinação da população contra a Covid-19. Deixa eu agradecer aqui o primo Carlos Brandão, também já está ligado, está mandando bom dia, perguntando se está tudo bem por aqui. Tudo bem, viu, primo? Graças a Deus, está tudo em paz. 7h29 e na sequência você vai conferir aqui. Natural de Carculé, enfermeiro que mora nos Estados Unidos, recebe vacina contra a Covid-19. E Vitória da Conquista, PRTB, pode perder o único vereador eleito por suspeita de candidatura laranja.
os detalhes já já aqui no Rural em Cima da Notícia. Já pulou 7 horas e 30 minutos agora? Conferindo 7h30, a gente volta já. Na explosão tem qualidade, tudo em celulares, tudo em eletrônicos, maior variedade. Explosão. Informática, acessórios em geral. Explosão, atendimento especial. Olha Explosão, é sua loja, é a melhor opção. Tem o menor preço pra sua satisfação. Toda qualidade tem na Explosão. Explosão, uma loja completa onde você encontra de tudo em celulares, eletrônicos, informática e acessórios em geral. A Explosão tem sempre a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Explosão, qualidade com menor preço. Praça do Mercado número 10, ao lado do Supermercado Ferreirão. Telefone 3431-3801. Explosão. A loja Érica é sua cara. Tem qualidade, tem variedade. Érica tem pra você super novidades. Se você procura moda da estação, a última moda, melhor opção. Loja Érica tem a melhor condição. Repara e compara que a Érica tem a sua cara. Érica, uma loja completa onde você encontra o que há de melhor em maquiagens, bijuterias, bolsas, óculos e acessórios em geral. A loja Érica tem sempre os menores preços, produtos de qualidade e melhor atendimento da cidade. Érica, uma loja para quem tem bom gosto, estilo e elegância. Praça do Mercado 123, Centro, em frente ao Mercadão do Real, em Poções. WhatsApp 981080519. Salão Realce, de Pedro do Céu. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro do Céu e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos, atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Açúcar Vale Bahia, 2,75. Arroz Safra, 4,98. Óleo Granol Lata, 9,50. Lava-louça Espumil, 1,25. Sabonete Maran, 90 centavos. Sabão Ala, 3,65. Papel higiênico novo, 1,99. Papel higiênico Olé com 12, 9,90. Panetone Caixa, 400 gramas, 9,90. Leite Ninho, 800 gramas, 26,90. Leite condensado Marajoara, 5,20. Café toda hora, 2,80. Macarrão instantâneo Yoli, 85 centavos. Flocão Confiança, 1,55. Refrigerante Indaiá, Fardo, 17,50. Venha conferir os melhores preços no atacado e fazer o cartão da loja. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. CrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. CrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções.
Atenção, vende-se uma casa na Avenida João Gonçalves da Costa, número 1025. Interessados, procurar Roberto ou ligar para 77-981-48-7091. É uma casa com 2 quartos, 3 salas, 2 banheiros, cozinha e saída para frente e fundo. Mais informações, procurar Roberto no endereço Avenida João Gonçalves da Costa, 1025, ou ligar para 77-981-48-7091. RádioCJ.net. Carlitos Júnior. Muito bem, estamos de volta, hora certa, são 7 horas 35 minutos em Poções da Bahia. Bom dia, 7h35, esse é o Rural em Cima da Notícia, aqui na sua web rádio. CJ.net, a caixolinha de poções em web rádio. Web rádio CJ.net, a caixolinha de poções em web rádio. Em conexão com ela. Web rádio Rural. Amiga do homem do campo. É, juntas de segunda a sexta aqui no Rural em Cima da Notícia, das 7 às 8 da manhã. Conexão com as rádios e parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos e Caetanos Cansanção. E também ele. Adevaldo Figueiredo. Tamo juntos aqui, né? Eu na minha residência e o Adevaldo na dele, né? Separados aí devido à pandemia, porém juntos aqui no programa Rural em Cima da Notícia. 7 horas 36 minutos, agora 7h36. Sequência aqui do Rural em Cima da Notícia. Ah, deixa eu agradecer aqui o pessoal que tá vendo a gente. Mais alguém entrou aí, produção? Agradecer aqui o senhor Adevaldo Figueiredo, o Murilo Máximo, o primo Carlos Brandão, também Ivan Silva, Persília Silva, Marcos Cerqueira, sempre que pode estar ligado, Joilson Jerônimo, Paulinho Son, Rivonaldo Ribeiro, Vanderlei Alcântara, Adailton Brito, Celso Filho, Fagner Pinheiro, quem mais? Cristina Pinto, Ricardo Libarino, Ricardo Silva. Valeu, gente! Vão curtindo e compartilhando a gente aí no Facebook. Murilo Máximo aqui curtiu, também curtiu aqui o meu story aqui no caso, né? Tá bom. Valeu, Murilo! 7 horas 37 minutos agora, a informação é a seguinte. Natural de Caculé, enfermeiro que mora nos Estados Unidos, recebe vacina contra Covid-19. Um enfermeiro natural de Caculé, no sertão produtivo, que trabalha nos Estados Unidos, recebeu a vacina contra o novo coronavírus. O Bruno Politano atua em um hospital em Boston. Ao G1, o profissional disse que não teve nenhum efeito colateral e aproveitou a ocasião para incentivar as pessoas a se vacinar contra a Covid-19. Queria incentivar meu povo brasileiro, meu povo baiano, a todo mundo que faça o mesmo, porque a pandemia não vai ficar melhor, a não ser que a gente tome os cuidados necessários. Nós estamos prontos. Queremos muito curtir o Natal, mas precisamos continuar a fazer o que precisa ser feito. Usar máscaras, lavar as mãos e queria muito incentivar todos vocês. Eu sei que a vacina é muito eficaz, tem riscos como qualquer vacina, mas são mínimos. A eficácia é muito alta, o risco de tomar vacina é muito menor do que ter a própria Covid-19. Então, por favor, vamos tomar essa vacina e enfrentar isso juntos, porque precisamos terminar com essa pandemia, relatou. O Bruno Politano trabalha há quase 3 meses na unidade de saúde norte-americana e trabalha com pacientes com o novo coronavírus. Ele mora há 2 anos com a família em Boston. Então tá aí o natural de Caculé, aqui na Bahia, enfermeiro que mora nos Estados Unidos, recebe a vacina contra a Covid-19 e incentiva os brasileiros a tomarem também. 7 horas 39 minutos, em Poções da Bahia, 7h39. Olha, a informação agora é a seguinte, aqui em Vitória da Conquista, ali em Vitória da Conquista, está a 65 quilômetros aqui de Poções, aproximadamente. O PRTB pode perder o único vereador eleito por suspeita de candidaturas laranjas. Inclusive, eu tenho essa informação em áudio e você confere agora, às 7 horas e 39 minutos, em Poções da Bahia. 7h39.
Conquista. PRTB pode perder único vereador eleito por suspeita de candidaturas laranjas. Uma denúncia de possível fraude na campanha eleitoral pode custar a única candidatura eleita pelo PRTB para a Câmara de Vereadores de Vitória da Conquista, no Sudoeste. Segundo a ação do promotor eleitoral José Junqueira Almeida de Oliveira, a legenda usou o nome de duas mulheres para completar a cota de gênero e assim poder ficar em conformidade com a lei eleitoral. Se a justiça acatar a denúncia, o vereador eleito Orlando Filho pode ficar fora da Câmara, tendo o registro de candidatura cassado. No documento enviado à 39ª Zona Eleitoral, o promotor cita que Jaqueline Rocha Santos e Fabiana Lima Lopes registraram as candidaturas sob os números 28.817 e 28.930, mas não pediram voto, não fizeram campanha e nem saíram do zero na votação. As duas são companheiras de candidatos também à Câmara Municipal. Ricardinho do Pão, esposo de Jaqueline Santos, obteve 295 votos e ficou na suplência pelo PRTB. Já o postulante, Naldo Rodrigues, marido de Fabiana Lopes, não se elegeu com os 44 votos que teve. Ele concorreu pelo Patriota. Nas eleições deste ano, o PRTB de Vitória da Conquista apoiou o candidato a prefeito Davi Salomão, que obteve 5.352 votos, 3,12% dos votos válidos. O partido apresentou 25 candidatos a vereador, sendo 17 homens e 8 mulheres, entre as quais as duas suspeitas. Muito bem, estamos de volta. A hora certa são 7 horas 41 minutos agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7h41 em seu Rural, em cima da notícia. Então tá aí essa informação, Vitória da Conquista. PRTB pode perder o único vereador eleito por suspeita de candidaturas laranjas. É, o pessoal tá investigando, né? Se for confirmado aí, complica para esse vereador aí do PRTB. Muito bem, 7 horas 42 minutos agora em Poções da Bahia, 7h42. É, que temos aí, produção, ainda dá tempo para mais uma informação. Nós vamos fazer o seguinte, vamos trazer os alôs. Eu já trouxe os alôs aí, não, professor? Trouxe os alôs agora há pouco? Nós vamos trazer mais alôs aqui para a gente com aquela... É, com a informação também aqui em vídeo. Deixa eu ver se eu acho aqui. Achei. Agora sim. Vamos lá, voltando aqui ao Caderno da Amizade, para agradecer o pessoal que está sempre vendo a gente, o pessoal que tá ligado aqui via Facebook, Carlito Locutor, ou na página Bela Vista Carro de Som, o pessoal que sempre tá vendo a gente aí no Facebook. Lembrando que esse vídeo também vai lá para o meu canal no YouTube, tá? Você pode ver depois lá no canal Carlito B. Santos no YouTube. Muito bem, então deixa eu agradecer aqui também o Pascoal Meira, né? Sempre que pode estar ligado. Valeu, Pascoal. Pascoal é lá em Mirante, às vezes aqui em Poções também, tá por aqui. Obrigado, Pascoal, pela sintonia. Evandro Big Bola, né, que também está sempre ligado. Evandro lá em Cansanção. O Fagner Pinheiro, já falei. Fagner Pinheiro é Cansanção também, mas às vezes ele está... Aliás, agora ele está em São Paulo, se não me engano, né? Está de férias em São Paulo. O Jaime Cardoso também sempre que pode estar ligado. O Jaime em Monte Santo. Quem mais? Minha amiga Geni Santos, sempre ligada, a Geni aqui em Poções. O Marcos Cerqueira também sempre que pode estar ligado, aqui em Poções também. Valeu, a Sueli de Moura. A Sueli de Moura é de Monte Santo, mas se não me engano ela continua em São Paulo, tá por lá. Valeu, Sueli, obrigado pela sintonia. Flávia Fagundes também sempre que pode estar ligada, valeu, Flávia. E o Laércio Matoso, Laércio é em Cansanção. Wilson Campos também sempre que pode estar ligado. Valeu, Wilson. Obrigado pela sintonia. O pessoal de São Paulo, o pessoal que se liga na gente aí, Embu das Artes, Taboão da Serra, São José dos Campos. Valeu, gente. Obrigado pela sintonia. O pessoal aqui em Poções, Planalto, Mirante, Caetanos, Bom Jesus da Serra, Boa Nova, Nova Canaã, Vitória da Conquista. Muito bom dia. 7 horas 44 minutos agora, 7h44. Olha, na volta você confere aqui. Auxílio emergencial eleva a inflação dos mais pobres, diz Banco Central. E ainda, Poções, cavalo é guinchado por veículo e caso repercute em redes sociais. Inclusive, o seu comentário de seu Devaldo Figueiredo, já após o intervalo
que vem aí. A hora certa já pulou agora 7h45, intervalo, e a gente volta já. CrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. CrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Na Explosão tem qualidade, tudo em celulares, tudo em eletrônicos, maior variedade. Explosão, informática, acessórios em geral. Explosão, atendimento especial. Olha, Explosão, é sua loja, é a melhor opção. Tem o menor preço pra sua satisfação. Toda qualidade tem na Explosão. Explosão, uma loja completa onde você encontra de tudo em celulares, eletrônicos, informática e acessórios em geral. A Explosão tem sempre a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Explosão, qualidade com menor preço. Praça do Mercado número 10, ao lado do Supermercado Ferreirão. Telefone 3431-3801. Explosão. A loja Érica é sua cara. Tem qualidade, tem variedade. Érica tem pra você super novidades. Se você procura moda da estação, a última moda, melhor opção. Loja Érica tem a melhor condição. Repara e compara que a Érica tem a sua cara. Érica, uma loja completa onde você encontra o que há de melhor em maquiagens, bijuterias, bolsas, óculos e acessórios em geral. A loja Érica tem sempre os menores preços, produtos de qualidade e melhor atendimento da cidade. Érica, uma loja para quem tem bom gosto, estilo e elegância. Praça do Mercado 123, Centro, em frente ao Mercadão do Real, em Poções. WhatsApp 981080519. Atenção, vende-se uma casa na Avenida João Gonçalves da Costa, número 1025. Interessados, procurar Roberto ou ligar para 77-98148-7091. É uma casa com 2 quartos, 3 salas, 2 banheiros, cozinha e saída para frente e fundo. Mais informações, procurar Roberto no endereço Avenida João Gonçalves da Costa, 1025, ou ligar para 77-98148-7091. Meu Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Açúcar Vale Bahia, R$2,75. Arroz Safra, R$4,98. Óleo Granol Lata, R$9,50. Lava-louça Espumil, R$1,25. Sabonete Maran, R$0,90. Sabão Ala, R$3,65. Papel higiênico novo, R$1,99. Papel higiênico Olé com 12, R$9,90. Panetone Caixa, 400 gramas, R$9,90. Leite Ninho, 800 gramas, R$26,90. Leite condensado Marajoara, 5,20. Café toda hora, 2,80. Macarrão instantâneo Yoli, 85 centavos. Flocão Confiança, 1,55. Refrigerante Indaiá, Fardo, 17,50. Venha conferir os melhores preços no atacado e fazer o cartão da loja. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! Atenção, atenção! Mensagem importante! Todos contra o coronavírus! Todos contra o coronavírus. Nesta hora em que todos temos que ficar isolados, proteja-se e fique também na sua casa. Fique nela o maior tempo possível. Evite aglomeração de pessoas. O coronavírus é muito contagioso. Muito contagioso. Coronavírus, como se prevenir e evitar a propagação? Evite aglomeração de pessoas. Não cumprimente as pessoas com contato físico, aperto de mão, abraços ou beijo no rosto. Por favor, não faça isso. Sempre que puder, lave as suas mãos com água e sabão, frequentemente, várias vezes ao dia. Evite colocar as mãos nos olhos, boca ou nariz. Use o antebraço ao tossir ou espirrar.
Evite contato com pessoas infectadas ou com gripe. Não compartilhe objetos pessoais, como celulares, copos, pratos, entre outros. Atenção, atenção! Participe você também desta guerra contra o coronavírus. Apoio WebRádioCJ.net e WebRádioRuralFM.net. Na cidade de Poções, Bahia e região sudoeste do estado. Porque a gente se importa com você, com você, com você. RádioCJ.net. Atenção, vende-se um sobrado no Alto do Recreio, Rua Antoniel Monteiro Costa, número 309. Casa de baixo toda pronta, casa de cima só faltando acabamento por dentro. Casa com 5 cômodos, sendo 3 dormitórios, uma sala, uma cozinha, 2 banheiros, 2 áreas de serviço, uma garagem para 3 carros e quintal, medindo 250 metros toda a área. Sendo 10 por 25. Interessados em comprar, devem procurar o senhor José ou ligar 77 98883 3565. 77 98883 3565. Rural em cima da notícia. Oferecimento TrioCJ.net, blog, web, rádio e carro de som. Loja Explosão e Érica Bijuterias. Peu Supermercado, melhor preço no atacado. Salão Realce, atendendo bem desde 1987. E Clínica Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Muito bem, estamos de volta, 7 horas 52 minutos agora em Poções da Bahia. Bom dia, 7h52, esse é o último bloco do Rural em cima da notícia aqui na sua web rádio cj.net, a caixolinha de Poções em web rádio, conexão com a web rádio rural fm.net, amiga do homem do campo, parceria com a TVI, TV Imagem Caetanos de Caetanos Cansanção. Muito bem, 7h52, vamos então às últimas informações. A informação agora, cadê, professor? Informação da sequência. Ah, deixa eu ver, tá aqui. Olha só, auxílio emergencial eleva a inflação dos mais pobres, diz Banco Central. Uma pesquisa do Banco Central, divulgada nesta quinta-feira, dia 17, mostrou o impacto do auxílio emergencial concedido pelo governo em razão da pandemia da Covid-19 na inflação dos mais pobres. O estudo indicou que o benefício elevou os preços da cesta de alimentos de quem ganha entre 1 e 3 salários mínimos. Atualmente, o salário mínimo está em R$ 1.045. Assim, a pesquisa considerou a inflação para aqueles que ganham até R$ 3.135. Analisamos a cesta de alimentos nas faixas de renda mais pobres e mais ricas. Os preços da carne, por exemplo, de primeira, consumida pelos mais ricos, e de segunda pelos de menor renda, normalmente andam juntos, mas se distanciaram nesse período. Concluímos que o benefício fez sim diferença nesse caso, explicou o diretor de política econômica do BC, o Fábio Kanzuk. O levantamento apontou, por exemplo, que o preço de carnes relativamente mais consumidas pelas famílias de menor renda cresceu 20,12% de abril a outubro, enquanto o restante das carnes variou 12,13% nesse período. O exercício indica que, no período recente, produtos tipicamente consumidos pelas famílias com rendimentos entre 1 e 3 salários tiveram um crescimento de preços maior que produtos com comportamento histórico semelhante, concluiu o estudo. De acordo com a pesquisa, a inflação das famílias com renda mais baixa é maior, não só porque essas famílias destinam maior fatia das suas rendas na compra de alimentos, mas também porque produtos que elas consomem apresentaram maior elevação de preços. Ainda que não se trate de uma estimativa do efeito inflacionário decorrente das transferências extraordinárias de renda, este resultado é consistente com sua existência.
Esse efeito tende a ser temporário, afirma o texto. O auxílio emergencial começou a ser pago aos mais pobres no início da pandemia, em abril, com o valor de R$ 600. Em setembro, a parcela do benefício, que termina neste mês, foi reduzida para R$ 300. A análise foi publicada em um box estudos que o BC divulga junto com o relatório trimestral de inflação, com temas diferentes a cada edição. Então tá aí, auxílio emergencial eleva a inflação dos mais pobres, diz Banco Central. Mas sem ele seria muito pior, né? É, rapaz. 7h55, a informação agora é a seguinte, olha, aqui em Poções, cavalo foi guinchado por veículo e caso repercutiu nas redes sociais. Inclusive tem um vídeo, né, mostrando aí esse cavalo sendo puxado por um carro. E esse é o comentário do seu Devaldo Figueiredo. Deixa eu ver se eu coloquei no ponto aqui, seu Devaldo Figueiredo. Acho que eu coloquei no ponto, hoje eu lembrei, né? Vamos lá então. Seu Devaldo Figueiredo vai trazer o comentário dessa informação. Seu Devaldo Figueiredo, bom dia. Bom dia, Carlito Júnior. Bom dia, ouvinte da Rádio Rural, SM.net, da CJ.net. Uma cena. Uma cena de quase tantos ocorridos em Poções, no sudoeste baiano, chamou a atenção nas redes sociais de todo mundo, né? Viu essa tremenda crueldade que se faz com os animais na cidade de Poções. Infelizmente, chamou a atenção nas redes sociais. O fato veio a público nesta quarta-feira, às 16, um cavalo guinchado, né? Guinchado, como se fosse um outro carro puxando o outro, né? Por um veículo. Um vídeo dá para ver que o animal, coitado, resistindo em se deslocar, deslocar de um lado para outro, né? E moradores que estavam ali viram, né? Os moradores lembraram que o animal está ferido com uma das patas ferida, saindo sangue, né? Olha para você ver que maldade, né? Segundo o blog do Anderson, o caso foi registrado na delegacia do município. No entanto, não há informações se o motorista foi penalizado. Também não há detalhes sobre o estado do animal. Outro acontecimento que causou tristeza em Poções foi o falecimento da senhora Solange Magalhães. Ela estava internada em Vitória da Conquista por conta do coronavírus 19 e nesta quinta-feira, dia 17, por volta das 8 da manhã, veio a óbito devido à complicação da doença. Agora, se tratando do animal aí, como se faz tanta crueldade com os animais, né? É brincadeira o que estão fazendo. Outro dia pegaram um cachorro aí, né? O cachorro mordeu uma criança e pegaram o cachorro e arrebentaram de pau, né? Mataram o cachorro, né? O animal, né? Não sabe de nada, né? Um cara faz isso com um animal, né? Aí esse cachorro chamou a atenção do povo aqui, né? Claro, da cidade de Poções, nas redes sociais, todo mundo falando isso aí, né? Quando é agora, aparece esse cavalo fazendo isso com outro cavalo, né? Pense o cérebro de um animal desse, né? Fazer isso com um bichinho. Pelo jeito, o animal já tinha problema, né, de locomoção, porque parece que tinha uma das patas que estava machucada ou quebrada, sei lá o quê. E o animal sendo arrastado, né? Arrastado pelo um carro. Né? Agora vê para você ver. Agora, como se não bastasse pelo carro, aqui também já vi várias vezes motocicletas, um cavalo montado na moto, né? Puxando o outro cavalo amarrado na moto e o coitado do cavalo vai correndo atrás ali, né? Agora você vê, se uma hora dessa o animal passa ali ou leva um susto, não derruba todos dois, né? O cavalo derruba a moto e o outro cavalo que vai em cima da moto se machuca, né? É o fim da picada. Até quando? Até quando esses caras vão parar com essa história que tá tanta maltrata os animais, né? E a dona que morreu,
a dona Solange Magalhães, né? Meus pesos, uma família enlutada, né? E para que o povo de Poções, né, toma um pouquinho de consciência e passa a usar as máscaras, evite aglomeração e vamos, gente. Vamos, gente, vamos manter o distanciamento, vamos fazer o que a Organização Mundial da Saúde está pedindo, né? Fique em casa, se não tem necessidade de você sair para lugar nenhum, fique em casa. Se precisar de sair, leva a máscara contigo, mas coloca corretamente bem, use o álcool em gel, tá bom? Quando chegar em casa, lava as mãos com sabão, deixa o chinelo lá fora, faça isso que nós vamos, é claro, dar um basta nessa pandemia. Valeu, Carlito Júnior, um bom dia para você. Valeu, seu Nevaldo Figueiredo, aí seu Nevaldo participando, falando ao vivo lá da sua residência no bairro Primavera, claro, via WhatsApp. 8 horas em ponto e assim finalizamos o programa de hoje, seu Nevaldo Figueiredo. Dá tempo de falar rapidinho aqui de esporte, né? Vamos falar rapidinho de esporte. Teve um jogo da Série B ontem, né? O jogo que fechou aí a 29ª rodada, CRB e Paraná. E o CRB perdeu em casa, CRB 0, Paraná 2, foi o placar do jogo de ontem. É, quinta-feira, lá no Rei Pelé. É, o Paraná, com esse resultado, ficou aqui na 16ª posição, com 32 pontos, saindo aí da zona de rebaixamento, né? Colocando o Figueirense. Agora tá lá, Figueirense, Náutico, Botafogo de São Paulo e Oeste. A liderança na Série B é da Chapecoense com 58, segundo América Mineiro com 56, terceiro Cuiabá com 47, quarto Juventude com 46 pontos. O Vitória aparece na 14ª posição com 36 pontos. Essa informação aí da Série B. E o Lewandowski, né, desbancou aí o Messi e o Cristiano Ronaldo e ganhou o prêmio de melhor do mundo, né? Atacante polonês Robert Lewandowski conquistou nesta quinta-feira, dia 17, o prêmio FIFA The Best, de melhor jogador do mundo, em cerimônia virtual realizada pela FIFA. Ele deixou para trás... na disputa, o craque argentino Lionel Messi e o português Cristiano Ronaldo. Para o Brasil, né? A única conquista do Brasil na edição deste ano do prêmio veio graças a um torcedor do esporte, o Marivaldo da Silva. Ele levou para casa o FIFA Fan Award por causa de história. Para acompanhar os jogos de sua equipe, ao vivo ele caminha 60 quilômetros por mais de 12 horas. Entre a cidade de Pombos e Recife. E por isso ele ganhou um prêmio lá da FIFA. Parabéns ao Marivaldo da Silva, torcedor do esporte. Muito bem, finalizamos por aqui o Rural em Cima da Notícia desta sexta-feira, 18 de dezembro de 2020, último programa da semana também. A gente volta na segunda, se Deus quiser, das 7 às 8 da manhã, com mais um Rural em Cima da Notícia. Aqui na CJ.net, segue a nossa programação. Vem aí o De Tudo Um Pouco, primeira edição, né? Dentro do De Tudo Um Pouco, hoje você confere aí o Rádio News, né? Com notícias curtas daqui a pouquinho. E depois também dentro do De Tudo Um Pouco, o Hits Mania, já é só ficar ligado. Lá na RuralFM.net, segue a programação com o seu Devaldo Figueiredo. Um abraço a todos, bom fim de semana, até segunda se Deus quiser. Tchau, gente! Explosão tem qualidade, tudo em celulares, tudo em eletrônicos, maior variedade. Explosão, informática, acessórios em geral. Explosão, atendimento especial. Olha, Explosão, é sua loja, é a melhor opção. Tem o menor preço pra sua satisfação. Toda qualidade tem na Explosão. Explosão, uma loja completa onde você encontra de tudo em celulares, eletrônicos, informática e acessórios em geral. A Explosão tem sempre a maior variedade e o melhor atendimento da cidade. Explosão, qualidade com menor preço. Praça do Mercado número 10, ao lado do Supermercado Ferreirão. Telefone 3431-3801. Explosão. A loja Erika é sua cara. Tem qualidade, tem variedade. Erika tem pra você super novidades. Se você procura moda da estação, a última moda, melhor opção. Loja Erika tem a melhor
sua cara. Érica, uma loja completa onde você encontra o que há de melhor em maquiagens, bijuterias, bolsas, óculos e acessórios em geral. A loja Érica tem sempre os menores preços, produtos de qualidade e melhor atendimento da cidade. Érica, uma loja para quem tem bom gosto, estilo e elegância. Praça do Mercado 123, Centro, em frente ao Mercadão do Real, em Poções. WhatsApp 981080519. Salão Realce, de Pedro Dossel. Salão Realce é tradição, atendendo bem desde 1987. Cortes de cabelo masculino e barba de todos os modelos. Salão Realce, em família, de Pedro Dossel e seu filho Wesley. Rua Corinto Sarno, 150, em frente ao Colégio Afonso Manta, antigo Luiz Viana, bairro Tigre. Visite-nos. Atendendo de segunda a sábado, das 8 às 12 e das 2 da tarde às 18 horas. Salão Realce. Notícia e informação na CJ.net com Carlito Júnior. Meu Supermercado! Confira as promoções por tempo limitado. Açúcar Vale Bahia, 2,75. Arroz Safra, 4,98. Óleo Granol Lata, 9,50. Lava-louça Espumil, 1,25. Sabonete Marã, 90 centavos. Sabão Ala, 3,65. Papel higiênico novo, 1,99. Papel higiênico Olé com 12, 9,90. Panetone Caixa, 400 gramas, 9,90. Leite Ninho, 800 gramas, 26,90. Leite condensado Marajoara, 5,20. Café toda hora, 2,80. Macarrão instantâneo Yoli, 85 centavos. Flocão Confiança, 1,55. Refrigerante Indaiá, Fardo, 17,50. Venha conferir os melhores preços no atacado e fazer o cartão da loja. Aproveite, promoção por tempo limitado ou até durar o estoque. Meu Supermercados! Olha, tem uma seção também de utilidades para o lar. Meu Supermercado! A Clínica Imacorpus informa que está atendendo consultas em ginecologia e obstetrícia todas as quartas-feiras. Consulta ginecológica com retorno e preventivo completo, incluindo colposcopia. A única em Poções. Ligue 3431-5005. Imacorpus, ao lado do Hospital São Lucas. Imacorpus, 3431-5005. TrioCJ.net, web rádio, blog e carro de som. Três novas opções em Poções para você divulgar o seu comércio, sua empresa e seus eventos. Mais detalhes e outras informações, ligue 981357220. 981357220. TrioCJ.net, a sua melhor opção em Poções. Atenção, vende-se uma casa na Avenida João Gonçalves da Costa, número 1025. Interessados, procurar Roberto ou ligar para 77-981-48-7091. É uma casa com dois quartos, três salas, dois banheiros, cozinha e saída para frente e fundo. Mais informações, procurar Roberto no endereço Avenida João Gonçalves da Costa, 1025, ou ligar para 77-981-48-7091. RádioCJ.net. Oito horas e oito minutos. Web Rádio CJ.net. A gasolina de Poções em Web Rádio.